Salve, povo, Vitor falando aqui mais uma vez e bem-vindos ao Mundo dos Mangás e Animes, o seu lugar geek de cultura japonesa, animes e mangás. Hoje eu vim falar sobre uma sériezinha bem legal, que tá aí no título já, né, pra vocês verem, aqui do uma série que eu tava querendo ler faz tempo, mas antes eu vou falar algumas coisinhas com vocês, tá? Eu peço pra vocês se inscreverem no canal, tá? Porque quando a gente chegar a 1000 inscritos, eu vou fazer um sorteio de uma coleção completa de Boku no Hero, né? My Hero Academy. Então eu preciso muito da ajuda de vocês, que compartilhem, pede pros amigos se inscreverem. Eu quero dar essa coleção pra vocês o mais rápido possível, só que pra isso eu preciso chegar a 1000 inscritos, tá? Então vamos dar aquela forcinha pra ajudar a chegar logo, que você pode ganhar. Já pensou você ganhando esse ano ainda uma coleção completa de Boku no Hero? Ia ser bem legal, não? 28 volumes, e se lançar 29 e 30 até chegar lá, eu vou dar o 29 e o 30 também, ok? E entra aí na descrição do vídeo que tem o link do meu canal secundário, né, o Nostalgia Gamer, e também tem o link do Instagram do canal. Então segue o Instagram, curte, se inscreve no canal de game também, que no Instagram provavelmente eu vou fazer um sorteiozinho de algum mangá, tá? Então já segue lá pra você ter chance de ganhar. Valeu? Hoje eu vim falar sobre essa sériezinha aqui, essa história chamada Tome. Tome é uma historinhazinha de terror muito legal, tá? É uma história de terror bem legal, feita pelo Jinji Ito, tá? E Jinji Ito é um criador fantástico de mangás de terror. Todas as histórias de terror dele são fantásticas. Um dia eu vou vir trazer um vídeo falando sobre ele, tá? Mas já recomendo pra vocês ler todas as obras dele, porque cada obra do Jinji é uma obra de arte, ok? E Tome não deixa de ser uma dessa, né? Tome é fantástica. Bom, eu vou falar um pouquinho sobre o enredo da história, né? Primeiro, o personagem principal, obviamente, é Tome. Tome é uma colegial que é muito, mas muito filha da mãe, né? Como eu posso falar, é muito perversa. Ela se insinua pros amigos, fica com o professor, briga com todo mundo, ninguém da classe dela gosta dela, tá? Até que um dia eles foram fazer uma aula ao ar livre e ela foi dar uma cantada no professor dela. Aí deu uma cantada, pelo jeito os dois ficavam, né, pelo diálogo que teve no mangá, e chegou o namoradinho dela. Aí ela foi, começou a brigar e tal, e caiu e desmaiou. Aí os alunos pensaram que ela tinha morrido, os alunos e o professor. E aí, mano, já que ninguém gostava dela, eles pensaram que ela tinha morrido, né? Ninguém gostava dela, eles pegaram e cortaram elas em 1000 pedacinhos. Eu não posso falar o que aconteceu com o nome sério, mas posso falar que foi cortado em 1000 pedaços. Depois que ela foi cortada em 1000 pedaços, mano, eles pegaram esses pedaços, distribuíram para cada aluno, e cada aluno tinha que pegar esse pedaço e jogar num canto que quisesse para esconder, tá? Então os alunos pegaram, mataram ela, cortaram ela em pedaço, pegaram cada pedaço dela, cada um levou um pouco e foi se esconder, né? Depois dessa morte da Tome, ela retornou como fantasma, só que ela voltou diabólica. Aí a primeira coisa que ela fez foi se vingar da sala dela, né? Ela começou a matar, ela chegava nos homens, os homens ficavam localmente apaixonada por ela, tá? Ficava apaixonada de um jeito que eles ficavam loucos, fazia tudo que ela queria, tudo que ela queria, eles não via nada na frente deles. Por isso, muitos deles ficaram loucos, muitos deles se mataram, sabe? Na sala dela, principalmente, muita gente se suicidou só por causa dela. Então, ela voltou da forma mais perversa possível. E daí começou a discorrer a história. Eu não vou falar muito da história, porque vocês podem ler ela, né? Então, eu não quero dar tanto spoiler. Eu falei o começo do mangá, porque é importante. Mas eu recomendo muito se vocês lerem, tá? Ela deixava os caras tudo louco, que toda vez que os caras ia se apaixonava tanto por ela, que os caras matava ela e cortava elas em pedaços. Ela sempre fazia todos os caras cortar ela em pedaços. Ela deixava os caras levar a loucura extrema. Fora as bizarrices que ela fazia também, né? É vários volumes que tem no mangá, não são volumes, não é uma história que tem um enredo, sabe? Começo, meio e fim. São tipo várias mini histórias no mangá, tá? Como eu disse, eu tô falando do volume 1. Agora, mês que vem, em agosto, eu vou pegar o volume 2, vou ler e vou trazer uma review do volume 2 também pra vocês, tá? Mas é como eu disse, o que eu posso falar é que vocês devem comprar. Se vocês gostam de história de terror, vocês devem ter
Atome na sua coleção. Por quê? Porque é uma história fantástica, mano. O livro tem 400 páginas, tá, ó. Tem 400 páginas. E eu li esse livro em um dia, pra vocês terem uma ideia. Eu peguei essa história da Atome, eu li em um dia, 400 páginas, porque eu comecei a ler, me interessei, aí fui ver tanta bizarrice, tanto horror, que eu falei, meu Deus, que história muito louca, que história boa. E o autor Gingho não tem absolutamente nada o que falar dele. Provavelmente eu vou trazer um vídeo falando só dele, porque depois que eu li Tome, eu comecei a ver as obras que ele fez, e tem obras magníficas, só que tudo de terror. Como eu disse, se você não gosta de terror, eu não recomendo muito, porque tem uns negócios bem pesados aqui. Dependendo, pode dar até pesadelo se você for um pouco mais fraco para poder ler história de terror, né? Mas eu recomendo muito, que as histórias dele é muito boa. E é isso, mano. Tome é uma menina, um demônio que voltou para a Terra, louca, mano, mas é biruta da cabeça. E ela sai tacando terror. Nesse primeiro volume, o que que ela fez os caras fazer é incrível, mano. O cara vê ela, conhece ela e muda a cabeça dele completamente, mano. É algo inacreditável. Tome é publicado pela Pipoca Nankin aqui no Brasil, tá? Então na Amazon não tá tão caro assim o volume. Por ser um mangá grande, 400 e poucas páginas, vale muito a pena comprar, tá? Vai pagar uns 50 reais, 60 reais, mas vale muito a pena comprar ele, porque é uma história fantástica. São 400 páginas, tá? Então é tipo se fossem uns 3 mangás normais, né? E vale muito a pena comprar. Então entre na Amazon, se você estiver interessado, compre lá, porque o frete é grátis e você consegue comprar ele rápido. Tá bom? É bem legal. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu fiz um vídeo rápido, só falar um pouquinho sobre Tome, que eu tava com vontade de falar com vocês, tá? Fazer essa review rápida, porque eu achei importante falar um pouco sobre ela pra vocês, tá? Porque é muito legal esse mangá. Eu tava muito ansioso pra pegar e ler, e eu consegui ler agora. Então eu decidi vir trazer pra vocês um pouco da minha experiência dele, tá? Então não se esqueçam, entra aí no link abaixo, se inscreve no canal Nostalgia Gamer, segue a página no Instagram, curte aqui, tá? Se inscreve aqui na página, que chegando a 1000 pessoas vai ter um sorteiozinho de a coleção completa do My Hero Academy Boku no Hero. Se você quer ganhar, fala para seus amigos se inscrever aqui, para todo mundo se inscrever, para chegar a 1000 inscritos e eu fazer esse sorteio fantástico para vocês, tá bom? Muito obrigado para quem ficou, tá? Valeu e fui!